O que que ele falou? Como que é o nome desse seu amiguinho? Sorvetinho. Sorvetinho. Por que que ele tem esse nome? Você viu ele? Eu vi, ele falou. O que que ele falou? Uau, uau. Nossa, você sabe a língua dos animais? E que animal que é esse? Você não sabe? Viu o que ele falou? O que que ele falou?